Olá, meus amigos, minhas amigas, seguidores do Portal do Generoso. Eu estou aqui ao lado dessas duas figuras ilustres do estado do Amazonas, meu querido amigo Guma e minha querida amiga Patrícia Teló, com quem eu tive a honra de estudar lá na Dona Mia, lá no bairro de São Francisco, né? Nós tínhamos ali 6 anos, 7 anos de idade. E a Patrícia e o Guma vão falar sobre este duelo que vai ser na Arena da Amazônia, este futebol beneficente. Ano passado arrecadou milhares de toneladas de alimentos e ajudou muitas famílias no Natal. E mais uma vez esse evento maravilhoso, quero aqui parabenizar o Thiago Mil Graus, enfim, toda a equipe, o Gabriel que está aqui com a gente também, Gabriel Ricardo, e todo mundo que está organizando mais uma vez esse futebol para ajudar famílias. Isso é importante ressaltar que é um evento em que você não vai pagar, você vai doar alimento, você vai doar leite. E quem vai falar mais sobre este futebol, sobre este evento, é o Guma e a Patrícia. E aí agora eu quero ver, eu começo com quem? Com você? Com a Patrícia. A Patrícia já chegou aqui dizendo o seguinte: avisa aí que eu tô viva e que eu estava lá no Paraná treinando para esse futebol do Guma, porque esse ano eu vou ganhar. É isso mesmo, Patrícia? Olha, esse aí, deixa eu falar para vocês. Eu tava em Paraná também, eu tava dodói, mas tão na hora aquele negócio de vai, mete, aí eu fui logo pra Sinasco, fiz Sinasco. E agora, gente, eu vou jogar bola, eu e o Guma, eu vou ganhar do Guma. Guma não vai ganhar de mim. Sabe por quê? Se ele ganhar, aí vai ter briga muita feia. Vai ter muita briga lá. Vai ter muita briga de Patrícia até lá. Patrícia, quem é que vai jogar no teu time? Muita gente. Que eu não sei nem quem é que vai estar no meio desse negócio. Tá escondendo o time, né? Mas eu tô sabendo aqui que o Vanderlei Andrade vai jogar. Ah, o Vanderlei Andrade também vai jogar também. É. Porque é o melhor cara que é lá de Belém para lá. Que é lá da minha cidade, Belém, porque eu sou de Belém. Assim em Belém, me criei em Manaus, fui mais em Belém. Morei em Belém, voltei para Manaus, estou de volta. Você falou, o pessoal ficou meio chateado, porque você morou muitos anos lá no bairro de São Francisco, você disse que aquele bairro era horroroso e tal. Você falou brincando aquilo ali, né? É, aí eu falei brincando ali, mas... Mami... São Francisco é um bairro bom. É um bairro bom, né? Sua mãe mora lá? Mora lá, graças a Deus que a minha família mora lá. Eu tenho meu lugar. O meu lugar é em Belém, porque eu gosto de Belém, que ali é a minha cidade, eu não posso ir ficar de mal. Quando é que tu volta pra Belém? Só depois do jogo. Quando o jogo, volta pra lá. A hora acabar o jogo, leto pra Belém. Pega o avião e sai fora. Sai. Natal e Ano Novo lá? Ano Novo não, Ano Novo vou estar aqui. Vai pra estar aqui. Pronto, vai passar só o Natal em Belém, né? Guma, fala um pouco pra gente desse futebol, você que tá participando da segunda vez, dessa iniciativa, e explica como é que as pessoas podem fazer para adquirir um ingresso. Meu amigo, obrigado mais uma vez pela oportunidade, pelo espaço aberto aí, generoso. E é o seguinte, segunda edição esse ano, graças a Deus, muita gente procurando a gente. E é bem simples. Amanhã a gente vai soltar. Acho que ainda hoje, né, amigo? A gente vai soltar os locais de postos de trocas, que é um quilo de alimento perecível. Ou isso para arquibancada. Para VIP, é uma lata de leite. Certo? Uma lata de leite, maravilha. Vai ter uma área reservada para o pessoal da área VIP. Simples, tá, gente? E outra coisa, gente, esse ano vem com novidade, tá, gente? Novidade. E esse ano eu quero reconquistar meu título, permanecer com meu título, né? Que esse ano meu time vem reforçado, tá? E esse ano também, eu vou já falar aqui, primeira, Buiú Bonita tá convocado pro meu time. E aí, tá autorizado? Autorizado, da minha parte, tá tudo certo. Buiú no time do Guma e o Vanderlei Andrade no time da Patrícia, é isso? Tem três que vão jogar em mim, que eu já escolhi também. Que é um que é do Garantido, né? Que vai jogar agora.
Mário Pereira vai jogar também. Eu e ele, nós vamos ganhar desse baixinho. Nós vamos dar um pau nesse baixinho que nunca vai esquecer da Patiça. Luciano Cacão, Luciano Cacão. Luciano Cacão também, meu foi meu ex-marido, também vai estar lá também. Ex-marido vai jogar, Luciano Cacão. E Leandro Fonso também, vai estar lá também jogando bem. Frederico, Jorge Japa. Jorge Japa. Bob Jabe também. Ah, o Jabe também vai jogar também. O meu marido, aquele que canta, que tem uma voz linda. Aquele homem, eu não sei, não dá nem esquecer aquele homem. Aquele cara tem uma voz. E alguma? Vai pegar beco. Aí não vai ganhar de mim, não. Aí acabou com ele ganhar de mim, não. Aqui não. Desse paraíso aqui ninguém ganha, não. Eu sou paraíso, mas ninguém me quer ganhar, não. Aí vai perder pra mim. Obrigado, gente. Um beijo e um abraço de Patrícia Teló. Que todo mundo que sai, Patrícia tá sumido. Patrícia não tava morta. Eu não tava morta. Eu tava só... andando, gente, nasca, sendo fisca. Pra mostrar pra todo mundo que eu não morri. Eu passei 3 meses em Paraná. Em Paraná. Fiquei 3 dias em Paraná, ginástica, fazendo física. É isso que eu quero falar pra vocês. Obrigado pro Marcelo Galeucci, meu irmão. Marcelo Galeucci é meu irmão de sangue. Né? Vocês querem saber uma coisa? Marcelo Galeucci é meu irmão de sangue. Obrigado. Agora, Patrícia, alguma acabou de falar aqui que a Buiú vai jogar. Então, a Buiú é um peso pesado. Buiú falou que vai entrar e ela joga a bola, hein? Tô logo te falando que ela joga no time oficial do Mutirão. E agora? Aquela ali, eu vou dar 2 tapas na cara dela. Mas que ela vai rodar lá no meio do rio. Cartão vermelho. Porque eu vou ganhar dela. Dela do Guma, vou ganhar dos dois. Você vai ser o que, atacante? Mas eu quero ver quem é a Patrícia Teló na frente. Mulher do Thiago, tá? Thiago Belgrau, que está ali com a gente. Tu vai jogar que posição, Guma? Ah, capitão do time e atacante. Atacante. E mais um reforço que a gente acabou de contratar aí. Rambu da Amazônia vai jogar no meu time, o Rambu. Mais um atacante de peso. Fala aí 3 personalidades que vão jogar no teu time. Primeiro foi a Buiú Bonita. Rambu. O qual outro? Capitão Alberto Neto. Ah, rapaz, é pesado. Isso aí, o resto aguardo que vocês vão ver. Vão ver. Rolling Stones. Confirmou? Beleza, aí mais um reforço. Mais um reforço pra gente. E aí? Será que o meu time tá reforçado? E agora? E aí, Patrícia Teló? Bora ver. Bora ver, né? Bora ver quem é você ganhando a Patrícia Teló, meu filho. Aí que vai dar porrada. No ano passado eu ganhei. E aí? E aí pra perder. Revanche. Pra perder, meu filho. Olha rebanche. Aqui, ó. A boa aqui da Amazonas sou eu. Pronto. Bem, meus amigos, vocês viram, a Patrícia vai reforçar aqui o convite, alguma também. E a gente espera, vocês procurem os postos na internet, a gente vai falar. O Thiago convidou o Portal do Generoso para ser um posto autorizado, já está autorizado, claro. E tem uns convites aqui, quem puder trazer aqui um quilo de alimento não perecível, uma lata de leite, vai ganhar o ingresso. A gente está aqui também para ajudar a somar, até porque são meus amigos que estão aqui, meus amigos que estão organizando. Para mim é uma honra muito grande. Deixa eu só ver aqui o ingresso. Aqui, ó. Esse aqui, ó, é o VIP da lata de leite, ó. Você que quiser ganhar, corre aqui no Portal do Generoso segunda-feira, a partir das 9 horas da manhã, traga uma lata de leite que você já vai ganhar o seu ingresso para participar desse grande futebol. Reforça o pedido aí, Patrícia. Olha, gente. Convida. Eu quero convidar vocês, né? Vai ter esse, olha, vocês quiserem trazer lata de leite, vocês podem trazer, vocês já ganham seu ingresso, tá? Porque eu vou mostrar para vocês que eu sou a Patrícia Teló, de volta em Manaus, né? Quem quiser, você pode trazer uma lata de leite, você já ganha seu ingresso, tá bom? Um beijo, um abraço de Patrícia Teló para todos vocês. Então, galera e fãs do Portal do Generoso, é o seguinte, convido dia 7 de dezembro, a partir das 15 horas, tá, gente?
sinta-se convidado toda a família. Pai, mãe, tio, papagaio, periquito, irmão, sobrinho, vizinha. Pode trazer todo mundo 1 quilo de alimento não perecível para a arquibancada. E uma lata de leite para VIP, tá, gente? Não esqueça, dia 7 de dezembro, a partir das 15 horas. E você tá convidado. E outra coisa, nós temos um convite para esse rapaz aqui. E aí, Thiago? Você faz, confirma. Qual time? Papai. Olha aí, gente. Agora eu vou jogar no time da Patiche. O negócio já complicou, ficou um negócio mais pesado. Goleiro. E a Boyu, que trabalha com a gente, vai jogar no time do Goma. Então agora a gente vai pegar couro. A gente vai jogar. Vai ganhar. É isso aí. É isso aí, pessoal. Muito obrigado a vocês que ficaram até agora acompanhando a gente. E, ó, a gente espera vocês lá. Qual é a data? Dia 7 de dezembro. 7 de dezembro, a partir das 15 horas. 7 de dezembro, a partir das 15 horas, na Arena da Amazônia, a revanche. Patiche Teló contra o Guma, porque o Guma ganhou ano passado. E esse ano a Patiche prometeu que vai dar a reviravolta. E eu tô no time, vamos reforçar. Isso. Pronto. Obrigado, pessoal. Forte abraço. Tchau. Até o próximo. Tchau, lindo. Beijo pra todo o Brasil. Toque pro Guma. E também pra Patiche Teló, gente. Pro Guma.